Irmãos, irmãs e amigos, bom dia, um bom dia de sábado para todos. Saúdo calorosamente a cada um de vós, também aos nossos queridos irmãos e irmãs que estão a assistir nas suas casas. É com grande alegria que estou convosco e quis expressar, não só eu, mas também a minha esposa, quisemos expressar a nossa alegria por saber que a Igreja de Vale Queimado, nas circunstâncias em que estamos, encontrou esta solução. E, em primeiro lugar, quero agradecer a Deus, felicitar também ao pastor Samuel Aires e à direção da Igreja, pelo esforço que eles, no espírito de oração, demonstraram para encontrar soluções. E a nossa presença aqui é um ato de amor, em primeiro lugar. É um ato de amor a Deus, porque estamos aqui porque amamos a Deus, sentimos essa nossa responsabilidade em segundo lugar, essa responsabilidade como membros do corpo de Deus, que é a Igreja, e apesar das adversidades, apesar do distanciamento, vocês sabem, o distanciamento é agreste para a Igreja, porque a Igreja, ela implica aproximação das pessoas. O distanciamento contraria a fraternidade que nós queremos desenvolver, porque gostamos de estar juntos, perto uns dos outros, de nos abraçar, de nos saudar, e todo este distanciamento, e mesmo o uso de máscaras, à partida entristece-nos. Mas nós damos graças a Deus, porque sabemos que não é uma pandemia que nos separa, não é uma pandemia que impede de nos reunirmos como povo, como família, para adorar a Deus. E fazemos por amor, e no nosso caso de uma maneira específica, porque a Igreja de Vale Queimado, o espaço, o edifício, não é este, mas por amor aos nossos irmãos e irmãs, mais fragilizados, ou pela idade, ou pela doença, nós sabemos que é a população mais em perigo perante esta ameaça, nós preferimos encontrar um outro lugar porque amamos os nossos queridos irmãos e irmãs.
e também sentimos esta responsabilidade cívica. Nós vemos, neste momento, que os hospitais estão no seu limite da capacidade de atendimento e nós queremos também colaborar. E estando dentro de um contexto como este, respeitando as normas, aqui nós estamos seguros, meus prezados irmãos e irmãs. E eu quero agradecer a vossa presença aqui, porque os irmãos sabem que neste lugar, mesmo que entre alguém infectado, estamos seguros, estamos a espaço suficiente, estamos separados uns dos outros, temos cuidados, desinfetar as mãos à entrada, o uso da máscara, e não há medo, não há medo de estarmos aqui. Eu apelo a todos os nossos irmãos e irmãs em casa que também façam um esforço, quando for possível, para se reunirem aos vossos irmãos e irmãs, porque ainda temos longos meses pela frente. Infelizmente, prezados irmãos, nós ainda temos muitos meses dentro desta circunstância, com estas medidas de distanciamento, do uso obrigatório de máscaras, temos muitos meses pela frente. E, prezados irmãos, nós temos também que pensar nos efeitos. Os efeitos, os riscos também, não apenas de saúde, mas também na nossa vivência espiritual como igreja. Por exemplo, há o risco de nos acomodarmos a ficar em casa quando chove ou quando está mais frio. E há o risco de nós, porque temos uma grande oferta agora de pregações, podemos ver as pregações pelo Novo Tempo, pela maior parte das igrejas em Portugal, e há o risco de nos acomodarmos em casa. E principalmente para os nossos jovens, os nossos adolescentes. Porque pode acontecer até que, quando esta pandemia já não existir, eles queiram ficar em casa. E os nossos queridos adolescentes dizerem aos seus pais: eu vou ficar em casa e vou assistir no Novo Tempo. E depois vai ser difícil aos pais argumentarem a importância de virmos fisicamente para estarmos na igreja. E nós temos que estar atentos a toda esta realidade. E é por esse motivo que eu estou feliz de estar convosco. E quis, juntamente com a minha esposa, quisemos estar convosco para manifestar a nossa solidariedade para convosco e também para agradecer a Deus, porque temos orado por uma solução para casos como este e estamos felizes por poder estar aqui. Agradecemos a ajuda de freguesia, uns aquecedores, porque será necessário, e não é proibido termos aquecedores. Não vai trazer mais riscos de saúde, temos mais uns aquecedores, e vocês irão estudar que tipo de material se dá melhor, se é gás, se é elétrico, porque, como eu vos disse, ainda temos longos meses pela frente. Mas não há que temer, porque até aqui o Senhor nos tem conduzido e nós damos graças a Deus. Mesmo nesta situação do lar, que o pastor Samuel aqui mencionou, e um grande abraço a todos aqueles que trabalham nesta instituição, o Lar Adventista de Pessoas Idosas de Salvaterra de Magos, que estão aqui presentes, e especialmente na pessoa do seu diretor, o irmão Jorge Silva. Graças a Deus não houve um surto nos nossos lares, mas poderia haver, vocês ouvem as notícias e sabem, aonde os números de infecções disparam é quando há uma infecção num lar, porque vai tudo aí. E ficam 150 pessoas, 200 pessoas, são todos os que estão num lar. E como há uma população já cansada, já com muitas doenças, é aí que depois há muitas baixas. É aí que depois são levadas pessoas aos cuidados intensivos e muitas delas morrem. E graças a Deus, apesar do vírus ter entrado, porque é normal, ele está por aí. E prezados irmãos e irmãs, eu tenho a certeza que alguns de vocês aqui já ficaram, alguns de nós já aqui ficávamos doentes com este vírus. E alguns vamos ficar ainda. E é normal, porque ele está muito difundido por aí. Aí à volta, ele está bastante difundido. E nós temos tranquilidade, confiamos em Deus, confiamos nas suas promessas, fazemos o que está ao nosso alcance para nos protegermos, mesmo que nós não gostemos disso. Eu não gosto, meus irmãos. Eu não gosto nem de máscara, nem de distanciamento, mas tem que ser agora. E faço por amor. Eu não tenho medo por mim.
Mas, por exemplo, a minha filha é asmática. Eu tenho, na responsabilidade que eu tenho que zelar para protegê-la. Porque ela é uma pessoa também triste. Eu também sou, eu tenho tensão arterial, sou hipertenso, mas eu não tenho medo por mim. Não tenho medo por mim. Prova é que estou aqui convosco e saio, e tenho reuniões em todo lado, e muitas vezes estou com a Adra na distribuição e no acompanhamento de pessoas até com grandes dificuldades. Mas eu tenho amor pelas pessoas à minha volta, pelas pessoas que têm mais idade e que já têm doenças, e os meus familiares também. E é por eles, em primeiro lugar, que eu aceito, e aceito com alegria, porque é uma expressão de amor. Usar aqui a máscara é uma expressão de amor. E eu estou tão contente por poder fazer um sacrifício, porque para mim é um sacrifício. E estou contente de fazer esse sacrifício por amor, porque não o faço com medo, não o faço para me proteger, eu faço para proteger-vos a vocês. Porque se eu tivesse infectado, não sei se estou ali à entrada, vimos a temperatura, não tem temperatura, mas às vezes, meus caros, já ouvimos falar os assintomáticos, que são aqueles que estão doentes e não têm sintomas nenhums. E nós nunca sabemos. Mas não há problema, não há problema, porque mesmo que eu esteja infectado, não creio que esteja, mas se eu estiver infectado, eu estou-vos a proteger. Estou a proteger-vos. Estou a proteger-vos com esta máscara, estou a proteger-vos quando desinfetei as mãos à entrada, estou a proteger-vos ficando longe uns dos outros. E é por amor, meus irmãos, é por amor. E eu dou graças a Deus por podermos fazer sacrifícios por amor. Então nós dizemos, Jesus, ele disse-nos que não há maior amor do que morrer, não é? Morrer por quem nós amamos, não é? E nós, como cristãos, achamos que eu estou pronto a fazer esse sacrifício de morrer por quem eu amo. Mas depois, não quero fazer sacrifícios mais pequeninos por amor às pessoas que precisam que eu as proteja. E é por esse motivo que eu dou graças a Deus. Dou graças a Deus, em primeiro lugar, porque Jesus está connosco. Da mesma maneira como Daniel pôde adorar a Deus numa cova com leões, aqui não há leões, meus irmãos, só há irmãos e irmãs que se amam. E aqui não é uma cova, mas também não é a nossa igreja, não é? E Deus certamente também aceita a nossa adoração, porque ela é manifestação do nosso amor. Eu quero agradecer ao grupo de jovens que entoou este hino bonito que nos lembra a nossa entrega a Deus, mas também o que Deus pode fazer através de nós. Sim, porque o poder não é nosso, o poder é de Deus. E dirigindo-me aos jovens que estão e lá ao fundo, eu peço que eles agora tenham atenção e olhem para mim e ouçam o que eu vou dizer. Eu uso óculos, vocês estão a ver, eu uso óculos. Eu quero que os juvenis e adolescentes me digam porque é que eu uso óculos. A resposta é lógica, mas eu quero ouvir alguém que me diga porque é que eu uso óculos. Eu estou agora a falar para os juvenis e para os adolescentes e para as crianças também. Eu estou contente e estou feliz de ver aqui crianças, juvenis, adolescentes. Então, porque é que vocês acham que eu uso óculos? Porque é que eu uso óculos? Para ver bem, não é? Quer dizer que sem óculos eu não vejo bem. Já tenho algum problema na minha visão, não é? E com óculos é para eu ver melhor, não é? É para eu ver melhor, porque com óculos é para ver bem. Mas agora eu vou-me afastar aqui um bocadinho, mas vou continuar a falar assim alto, para que vocês vejam melhor. Mas agora, este aqui com os meus óculos, por exemplo, olhem, às vezes. Sabem o que é que acontece aqui aos meus óculos e principalmente assim com a máscara? Vocês sabem, olha. Fica como? E quando ficam embaciados, o que é que me acontece a mim? O que é que me acontece a mim quando os meus óculos estão embaciados? Não vejo bem, não vejo bem, vejo pior, não é? Eu tenho óculos para ver bem, mas quando eles ficam embaciados, eu não vejo bem. Então, quando eu estou embaciado, o que é que eu tenho que fazer? Digam-me lá. É lógico.
O que é que eu tenho que fazer quando os meus óculos estão embaciados? Vê se eu tenho aqui. O que é que eu tenho que fazer? Eu tenho que pegar num lencinho, papelzinho, e vou fazer o quê? Tiro os meus óculos e vou limpar. Por que é que eu estou a limpar agora? Por que é que eu estou a limpar os meus óculos? Para quê? Para que eles fiquem desembaciados e possa ver bem. Vocês sabem que a Bíblia, funciona como os meus óculos. Então, se os meus óculos é para ver bem, se a Bíblia funciona como os meus óculos, a Bíblia faz-me ver bem. Faz-me ver bem o quê? Por exemplo, eu não sei o que é que vai acontecer amanhã. Vocês sabem o que é que vai acontecer amanhã na vossa vida pessoal? Não. Mas eu leio a Bíblia, e agora ponho como se fossem os meus óculos a ler a Bíblia, e eu sei o que é que vai acontecer no futuro. Pode não ser amanhã, mas no futuro. O que é que a Bíblia me diz que vai acontecer no futuro? De muito importante. Jesus vai voltar e a vida eterna. Vocês estão a ver então a Bíblia como uns óculos para que eu veja melhor. Para que eu veja melhor eu próprio, quem eu sou, de onde eu venho, quem está comigo. Olha, eu sei que comigo estão anjos. E eu já tive, não tenho tempo hoje para vos contar testemunhos, histórias, experiências, até mesmo que vivemos aqui em Salvaterra, onde eu acredito que estiveram anjos connosco. Tenho prova que estiveram anjos connosco. Mas eu não os vi. Mas quando eu pego na Bíblia, como uns óculos, eu acredito nesses anjos. E vejo... Não fisicamente, mas espiritualmente, vejo em certas ocasiões que estiveram anjos comigo. Por isso, a Bíblia é como os óculos. E se eu não estou... Os meus óculos estão embaciados. E quando os óculos estão embaciados, se é a Bíblia ou os óculos, não é a Bíblia que está embaciada. Sou eu. Ou porque não estou a ler a Bíblia, ou porque a minha fé está fraca... Às vezes a nossa fé está fraca. Ou porque eu não oro a Deus. E então, a minha relação com a Bíblia, com os óculos, fica embaciada. O que é que eu tenho que fazer? É desembaciar. Como é que eu vou desembaciar? Não vou pegar num pano para limpar a Bíblia. Vou pegar na oração. Vou pegar na oração e agora eu vou orar porque eu preciso. Eu preciso que Deus me ajude a compreender o meu sofrimento, a compreender a situação em que eu estou. Eu preciso que Deus me dê força, me dê ânimo, me dê coragem. Então eu vou orar para desembaciar o meu entendimento, os meus olhos espirituais em relação à Bíblia, em relação à palavra de Deus. Por isso... Eu encorajo toda a gente, estão a ver agora, os meus olhos estão muito embaciados. Mas eu continuo-os a ver pela fé. E não vou estar sempre aqui a desembaciar os meus olhos. Eles vão desembaciar. E eu encorajo a todos, jovens, adolescentes, crianças, adultos, para podermos usar sempre a Bíblia como os nossos óculos para ver bem. Para ver bem uns aos outros nos nossos relacionamentos, para vermos bem... na nossa relação com Deus, para vermos bem os acontecimentos, o que está à nossa volta, porque a Bíblia, ela é a luz que nós precisamos para os nossos olhos, para o nosso caminho, e mostra-nos tudo aquilo que está a acontecer à nossa volta. Que Deus abençoe grandemente a todos os jovens, adolescentes e juvenis. Venham sempre à igreja. E se alguma vez os vossos pais... não sentirem muita vontade, incentivem-nos a vir, porque é importante nós estarmos juntos na casa de Deus. Vamos inclinar a nossa cabeça para fazermos uma oração. Eu vou pedir a um adolescente, está bem? Um adolescente que possa orar pedindo a Deus, um voluntário, um menino ou uma menina, um jovem ou uma jovem, que possa agradecer a Deus pela palavra de Deus e pedir que a palavra de Deus seja sempre a nossa luz e consigamos sempre... ter vontade para estudar a palavra de Deus e para orar. Posso ver
um voluntário que queira fazer essa oração, um adolescente, está bem? Pode ser um rapaz, uma rapariga. Quem é que quer fazer essa oração? Muito, muito obrigado. Como é que tu chamas, meu querido? Miguel. Miguel, meu filho também se chama Miguel. Miguel quer dizer semelhante a Deus. Tu queres ser semelhante a Deus no teu caráter. Os teus pais deram-te esse nome porque querem que tu sejas semelhante a Jesus. E Deus te abençoe grandemente. Vamos então inclinar a nossa cabeça e o Miguel vai conduzir-nos nesta oração. Amém. E que nós possamos compreender que esta pandemia também foi um meio para nós abrirmos os olhos. Amém. Também, Senhor, ajuda-nos neste momento também com a pandemia, que nós também possamos ler mais a Bíblia e que também devemos para darmos mais valor às coisas que nos deixam. Amém. Continuamos a abençoar-nos também a todos, também nós jovens, que como geração possamos também ver mais a Bíblia e seguir os teus passos. Né? É verdade, Senhor, ajuda. Abençoa agora esta pregação também e que nós possamos extrair o que nos queres passar através de cada próxima. Continua a ajudar-nos, abençoa também neste dia de sábado para que não esqueçamos de ti e não nos dispersemos. Abençoa-nos, em nome de Jesus. Amém. Amém. Muito obrigado, Miguel. E quero que vocês saibam que vocês fazem parte da igreja. E nunca se esqueçam, prezados irmãos e irmãs, a igreja somos todos nós. Até com os bebés fazem parte da igreja. E as crianças, os adolescentes, os juvenis, têm os seus desafios, fazem parte desta família. Pensem neles sempre. Falem também para eles. E façam de maneira que eles se sintam parte da igreja, porque eles são realmente parte da igreja, como eu, como cada um de nós. Prezados irmãos e irmãs, transmito também as saudações de toda a administração da União Portuguesa de Adventistas do Sétimo Dia, na pessoa do seu secretário, o pastor António Carvalho, do tesoureiro Rui Dias e todos os departamentais, tendo aqui connosco uma departamental, a pastora Paula, departamental do Ministério da Mulher e da Criança. O tempo passa muito rapidamente, não só o tempo que nós temos aqui, mas também o nosso tempo de vida. Nós temos uma filha, Paula e eu, e um filho, Miguel, ele morou aqui em Salvaterra de Marcos. Nossa filha tem 21 anos e ontem dizia que nós vamos a Salvaterra e eu dizia, já vivemos lá em Salvaterra. E ela disse, não, eu nunca vivi em Salvaterra. E eu comecei assim a pensar, e realmente ela nunca viveu em Salvaterra. Quem viveu em Salvaterra foi o nosso filho Miguel. Nossa filha Ana nasceu em 1999, no século passado, na Guiana Francesa. E o tempo passa muito rapidamente. Como disse a pastora Paula, este foi o nosso primeiro distrito pastoral, depois do nosso estágio. Quando nós fomos para a Guiana Francesa, pela primeira vez saímos daqui. Nós morávamos ali naquela grande avenida que vai entre a estrada principal e a curva para o lado. Éramos vizinhos do falecido irmão Pacheco. E temos saudades desse tempo. Também nos lembramos de desafios e dificuldades, mas a vida, ela contém momentos difíceis como momentos de grande alegria. E tudo isso faz parte da nossa vida. Todas as coisas concorrem juntamente para o bem daqueles que amam e temem a Deus. Mas cada vez que eu passo por estes lugares, lembro-me com muita saudade os tempos que vivíamos aqui. E é claro, esperamos que Jesus venha para nós podermos viver eternamente lá onde não haverá mais problemas nem dificuldades, porque somos peregrinos aqui nesta terra. Meus queridos irmãos e irmãs, durante este quinquênio, o espaço de tempo de responsabilidade de todos aqueles que foram nomeados para responsabilidades na União, nós temos dado grande ênfase ao discipulado. O que quer dizer discipulado? Discipulado lembra-nos que cada membro da igreja, e mesmo aqueles que estão a vir para conhecer Jesus Cristo, que ainda não são batizados e não são ainda membros da igreja, mas querem ser discípulos de Jesus Cristo. O discipulado implica
nós termos a consciência que cada membro da igreja é um discípulo de Cristo. E ser discípulo de Cristo não é apenas dizer que acredita em Jesus Cristo. Por isso falamos três dimensões do discipulado. Porque o discipulado, para ser discipulado, ele envolve três dimensões de relacionamento. Três dimensões de relacionamento. Uma dimensão do relacionamento com Deus. Nós fomos buscar uma palavra começada pelo D para termos os 3D, três dimensões. Descobrir Deus e a sua palavra. O discípulo de Jesus Cristo tem uma relação forte com Deus através da oração, do estudo, da palavra de Deus e da adoração. Para que você e eu seja discípulo verdadeiro de Jesus Cristo, tem que estar unido a Deus. Através de Jesus Cristo, porque é Ele que nos une ao Pai, pela ação do Espírito Santo. E então, como discípulo de Jesus Cristo, como seguidor de Jesus Cristo, você e eu, nós estamos diariamente, pela oração, pelo estudo da Bíblia, pela conversa com Deus, estamos a buscar um relacionamento cada vez mais forte com Deus. Essa é uma dimensão. Uma segunda dimensão do discipulado tem a ver com os relacionamentos uns com os outros. Porque não pode ser discípulo de Cristo quem, porque acha que ama a Deus, se isola sozinho no topo de uma montanha. Ele não é discípulo de Jesus Cristo. Porque como discípulo de Jesus Cristo há uma dimensão de relacionamentos. Relacionamentos cristãos uns com os outros. A começar em casa com os nossos familiares e propagando-se por todo o tipo de relacionamento, com os vizinhos, com os amigos e também com os irmãos e irmãs da igreja. Esta é a segunda dimensão do discipulado. Desenvolver aptidões, os dons espirituais e relacionamentos. Mas há uma terceira dimensão para sermos discípulos de Jesus Cristo, que é a propagação da mensagem de Jesus Cristo. O discípulo Jesus Cristo dá testemunho da sua fé, dá-se a missão, aquela missão que Jesus deu aos seus discípulos quando ele disse, portanto, ide, fazei discípulos de todas as nações, batizando-os em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo, ensinando-os a guardar todas as coisas que eu vos tenho ensinado. E o discípulo Jesus Cristo, ele acompanha Jesus ao mesmo tempo que acompanha outros a virem a Jesus. Esta é a terceira dimensão do discipulado. E ela é bíblica. E vamos provar esta manhã que todos estes três elementos, estas três dimensões, estão no pensamento de Jesus quando ele pensava em discipulado. E vamos permanecer no Evangelho de João e vamos perguntar a Jesus Cristo, que é o nosso mestre, a quem nós seguimos, quais são as dimensões do discipulado? Em primeiro lugar, eu convido-vos a abrir a Bíblia no Evangelho segundo João. João, Evangelho de João, no capítulo 8. João, capítulo 8. Jesus estava a pregar e entre os ouvintes havia ali alguns judeus que não aceitavam Jesus como Messias, como Salvador. Eles eram muito orgulhosos e achavam que Jesus era muito humilde, e não era para seguir a Jesus. E agora Jesus, dirigindo-se a eles, João capítulo 8, versículo 30. Dizendo estas coisas, muitos creram nele. Jesus dizia, pois, aos judeus que criam nele, se vós permanecerdes na minha palavra, verdadeiramente sereis o quê? Meus discípulos. E conhecereis a verdade, e a verdade vos libertará. Aqui Jesus está a dizer um aspecto importante para sermos discípulos de Cristo. Qual é esse aspecto importante? Jesus diz, se vocês querem ser meus discípulos, o que é que disse Jesus? Permaneçam na minha palavra, a verdade. Quem é a verdade? É o próprio Cristo. Ele disse, eu sou o caminho, a verdade e a vida.
Ninguém vem a mim, ninguém vem ao Pai senão por mim. E em João capítulo 17, versículo 17, Jesus diz: santifica-os na verdade, a tua palavra é verdade. Quer dizer que a verdade é Jesus e a sua palavra. E Jesus diz: olha, se tu queres ser meu discípulo, tu permaneces em mim, na minha palavra. Eu não posso ser discípulo de Jesus Cristo se me afasto da sua palavra. Eu não posso pretender ser discípulo de Jesus Cristo se não permaneço. Meus irmãos, há uma diferença entre estar e permanecer. Eu posso dizer que eu estou neste momento convosco, é verdade? É verdade. Mas não posso dizer que eu vou permanecer convosco. Porquê? Porque daqui a pouco eu vou-me embora. E no próximo sábado não estarei cá. Talvez esteja daqui a 2, 3, 4 sábados. Ou daqui a 1 ano. Meus irmãos, para ser discípulo de Jesus não é apenas, por um momento, estar com Jesus. É permanecer em Jesus. Agora, e agora, e agora, e agora, e agora, e cada momento presente. Porquê? Porque o amanhã ainda não chegou. E se eu amanhã não permanecer em Jesus, eu estou perdido. Se eu amanhã não permanecer na palavra de Deus, eu estou perdido. E eu só tenho hoje, porque eu só estou a existir agora. Eu tenho uma história no passado, já não posso mexer no passado. Mas o futuro ainda não aconteceu. Então, o que eu tenho realmente é agora. Se eu agora estiver com Jesus, pode-me dar aqui um ataque e eu morrer, eu estou salvo. Se eu agora estou com Jesus, Jesus pode vir agora, eu estou salvo. Mas eu tenho que permanecer em Cristo e na sua palavra, como seu discípulo. Eu tenho que ter um relacionamento autêntico, genuíno, forte com Jesus pela sua palavra. A cada instante da minha vida. Eu não posso pensar, amanhã eu vou arrepender-me. Eu não posso pensar, amanhã eu vou corrigir o que eu sei que agora está mal na minha vida. Porque o amanhã não me pertence. O amanhã não existe. Quando o amanhã existir, vai ser agora, vai ser presente. Então é no presente, é no momento presente que eu tenho que estar com Jesus. E eu tenho que garantir que eu hoje estou com Jesus. Se eu sinto que não estou fortemente ligado a Deus, em Jesus Cristo, é hoje que eu tenho que me arrepender. E se alguém neste momento sente que está fraco na sua relação com Deus, ainda bem que sente que está fraco, é honesto, arrependa-se e busque agora estar mais forte na relação com Deus. Este é o primeiro elemento do discipulado. Vocês viram bem o que Jesus disse? Jesus, ele afirmou: se vós permaneceres na minha palavra, verdadeiramente sereis meus discípulos. Discípulos verdadeiros. Porque há discípulos que não são verdadeiros, porque não permanecem em Cristo e na sua palavra. Mas nós todos que estamos aqui, quem está em sua casa, porque ama a Deus em Cristo, quer permanecer fortemente ligado a Deus, em Cristo e na sua palavra. Segundo elemento discipulado, e agora vou avançar mais rapidamente, que é uma hora que eu estou todos em casa. João capítulo 13. João no capítulo 13, durante a Santa Ceia, Jesus tomou uma toalha e lavou os pés aos discípulos. E Jesus disse aos discípulos, capítulo 13 de João, no versículo 34, um novo mandamento vos dou, que vos ameis uns aos outros como eu vos amei a vós, que também vós uns aos outros vos ameis. Nisto todos conhecerão que sois meus discípulos. Como é que as pessoas conhecem que somos discípulos de Cristo? Como é que as pessoas veem que nós somos discípulos de Cristo? Jesus vai dizer agora: nisto todos conhecerão que sois meus discípulos, se vos amardes uns aos outros. Meus prezados irmãos e irmãs, se eu digo que sou discípulo de Jesus Cristo e as pessoas não me veem amar a minha esposa, não me veem amar os meus colegas de trabalho, não me veem amar os meus irmãos e irmãs da igreja, veem-me a criticá-los, veem-me
a dizer palavrões para os meus filhos. E eu digo que eu sou discípulo de Cristo. O que é que Jesus está a dizer? Sou? Sou discípulo de Jesus Cristo? Não. Não. Jesus está a dizer, olha, se tu és meu discípulo, as pessoas veem que tu amas como eu amei. Meus irmãos, muitas vezes nós esquecemos desta dimensão do discipulado. É verdade que a salvação é individual, mas nós vivemos uns com os outros. E é plano de Deus que nós possamos ser o sal da terra, cada um de nós, para dar sabor àqueles que estão à sua volta. Não é plano de Deus que nos isolemos uns dos outros. É plano de Deus que possamos estar juntos para orarmos pelos outros, para nos ajudarmos uns aos outros, para nos animarmos uns aos outros, para ensinar uns aos outros. Reparem que esta expressão aparece muitas vezes na Bíblia. O apóstolo Paulo muitas vezes diz: suportai-vos uns aos outros, perdoai-vos uns aos outros. Jesus diz: amai-vos uns aos outros. E agora Jesus diz, porque tu és meu discípulo, olha para mim, Jesus, compreende o amor que eu tenho por ti e vive esse amor com os outros. Porque Jesus é o nosso modelo. Jesus é o modelo de amor. O que é que Jesus diz aos maridos e às esposas? Através de Paulo, o que é que Deus diz? O que é que Deus diz aos maridos no que diz respeito ao amor às esposas? O que é que ele diz? Maridos, amai as vossas esposas. Como Cristo amou a igreja? Quem é o modelo? É Cristo. Cristo é o modelo de todo o amor. Sabem porquê? Porque ele é a encarnação de Deus e Deus é amor. Jesus é o inspirador do amor. E Jesus não está aqui a falar de um amor que é o amor poético, que é o amor erótico, o amor eros do homem pela mulher, o amor filial, filia, o amor de pais e filhos. Está a falar do amor agapé, aquele amor que vem de Deus. E é esse amor que Jesus utiliza para dizer: amai os inimigos. Eu não consigo amar os inimigos. Vocês conseguem naturalmente amar quem vos fez mal, quem falou mal de vocês, quem vos prejudicou, quem vos fez sofrer. Conseguem? Não conseguem. Mas quando Jesus diz: amai os vossos inimigos, ele está a dizer: olha, há um amor que tu não tens, que é o amor de Deus, mas ele quer dar-te. E como discípulo de Jesus, eu venho a Cristo todos os dias e digo: Jesus, enche este meu coração com esse amor que eu não tenho, esse amor que é o teu, porque eu amo a minha esposa, porque eu amo os meus filhos, porque eu amo os meus inimigos. Como tu queres, eu preciso desse teu amor. Enche-me desse teu amor para que eu possa dá-lo a outros. É o que Jesus está aqui a dizer. É a segunda dimensão do discipulado. Os relacionamentos uns com os outros. Amar-nos uns aos outros olhando para Cristo. Para amar uns aos outros como Cristo amou. Vocês estão a ver, claramente, Jesus disse: é desta forma que se vê que tu és um discípulo verdadeiro. Vocês estão a ver, nós vimos Jesus a dizer: discípulo verdadeiro, ele tem uma relação forte com Deus, permanece na sua palavra. Discípulo verdadeiro tem um relacionamento fraterno, cristão, uns com os outros. De amor, perdoando, encorajando, corrigindo também, quando é necessário, mas corrigindo com amor. Vocês viram aqui a terceira dimensão do discipulado, a segunda dimensão do discipulado? O relacionamento. Relacionamos uns aos outros como Jesus quer. E nós estamos a aprender também a fazer. E entramos agora no terceiro, no, na terceira dimensão do discipulado. João capítulo 15, Jesus diz que ele é uma videira, nós somos os ramos. Eu quero saber aqui dos que estão presentes, quem é que já fez uma enxertia? Posso ver a mão levantada, quem já fez uma enxertia? Ali o Cruz, eu sabia que o Cruz já tinha feito, é por isso que eu fiz a pergunta, porque sabia. Duas pessoas, ali a família Cruz já fez enxertias. Mais alguém aqui fez enxertias? Mas já viram uma enxertia? Está ali também alguém que fez. Normalmente é mais no campo que se fazem as enxertias, ou lá no quintal em casa. Eu acho fantástico. Uma enxertia, acho fantástico. Não vou explicar aqui a enxertia, não vou tomar mais tempo. Jesus diz: olha, cada um de vocês tem que estar enxertado em mim. Eu sou a videira verdadeira, pura, sem pecado, e cada um de vocês tem que estar ligado a mim, enxertado a mim.
Vocês sabem o que é que faz pegar uma enxertia ou não pegar uma enxertia? Rapidamente, eu já consegui triunfar algumas enxertias, mas não todas. Às vezes ponho lá o pauzinho, pode ser de borbulho, mas eu costumo pôr o garfo, que é um pauzinho. Ponho lá o pauzinho, sigo as regras todas, amarro aquilo tudo com uma ráfia, às vezes até ponho um panozinho ali a proteger. Mas na maior parte das vezes, o pauzinho seca. Sabem porquê que secou o pauzinho? Falta de seiva! A seiva que devia passar da planta para aquele pauzinho, a seiva é como o sangue da planta. E aquela ligação devia ser uma ligação de tal maneira aproximada, de tal maneira unida, que a seiva da planta mãe passasse, essa seiva devia passar para o pauzinho ali colocado, e ao passar com o pau colocado, dá vida àquele pauzinho ali enxertado. E o pauzinho começa a crescer, começa a crescer, começa a crescer. E aquela ligação, o que é que acontece? Aquela ligação vai cicatrizar. Vai cicatrizar e vão fazer uma mesma planta. Vai ficar perfeitamente unida. E Jesus está a dizer, olha, se tu queres ser meu discípulo, tu tens que estar enxertado em mim para que a minha seiva... Qual é a seiva de Jesus? Nós podemos dizer, eu sou sangue derramado por nós, sim. Mas qual é a seiva de Jesus que passa dele para mim ainda hoje? Para que eu produza fruto? A palavra de Deus é oração, mas é o Espírito Santo. Para que eu produza fruto do Espírito Santo. É isso que Jesus vai dizer. João capítulo 15. Jesus diz que nós somos as varas. Versículo 4. Está em mim e eu em vós. E aqui Jesus vai retomar aqueles princípios do discipulado que eu já vos falei. Ligação forte com Deus. Ligação forte uns com os outros. Mas agora Jesus vai falar de produzir frutos. O discípulo produz frutos. O discípulo não é estéril. O discípulo produz frutos para o reino de Deus. O discípulo produz frutos de discipulado. O discípulo produz frutos do Espírito Santo, não para que ele os coma, mas para que outros se alimentem dos frutos que saem dele. Vocês sabem as árvores? Porque é que uma laranjeira produz? E agora, jovens, outra vez. Dirijo-me a vocês, estudantes da biologia botânica. Qual é a função de uma fruta? Para que é que serve uma fruta? Digam-me lá. Qual é a função de uma fruta? Qualquer fruta. Serve para quê a fruta? Para comer. Para comer. Outras pessoas vão comer. E o que é que tem a fruta? Toda a fruta tem. Tem sementes. Muito bem. Estás a ver como sabes. E para que é que serve uma semente? Muito bem. Uma semente serve para dar outra árvore igual. E outra árvore igual vai crescer e vai produzir o quê? Fruto. E dentro do fruto tem o quê? Semente. E para que é que serve essa semente? E repete-se o ciclo. Para reproduzir. E então o discípulo tem semente para fazer outros discípulos. E o fruto do Espírito Santo não é para alimentar a própria árvore. O fruto do Espírito Santo é para produzir novas árvores para o reino de Deus. E Jesus então diz, está em mim e eu em vós, versículo 4, do capítulo 15 de João, como a vara de si mesma não pode dar fruto se não estiver na videira, assim também vós se não estiveres em mim. Eu sou a videira, versículo 5, vós as varas, quem está em mim... Está estado em Cristo e eu nele, esse dá muito fruto, porque sem mim nada podereis fazer. Versículo 7. Se vós estiverdes em mim e as minhas palavras estiverem em vós, pedireis tudo o que quiseres e vos será feito. Agora vejam o versículo 8. Nisto é glorificado meu Pai, que deis muito fruto, e assim sereis o quê? Meus discípulos. Vocês estão a ver? Jesus diz: se tu és meu discípulo, tu produzes o quê? Muito fruto. Então, se eu digo que eu sou discípulo de Jesus, mas não produzo fruto, quer dizer que não, a enxertia não está boa. E quando a enxertia não está boa, qual é o risco?
é a varazinha morrer. E nesta metáfora de Jesus, quem são as varas? Somos nós. Eu sou uma vara. Então, atenção, porque se eu não estou a produzir fruto, quer dizer que a minha enxertia com Cristo não está boa. E eu quero que ela fique melhor. Vocês viram que Jesus está aqui a dizer, olha, tu és meu discípulo porque tens uma relação forte com Deus. Permanece firme na palavra de Deus. Não abandonas a palavra de Deus. Não abandonas a tua confiança em Cristo. Não abandonas a tua relação com Deus. Por isso, oras todos os dias. Estudas a palavra de Deus todos os dias. Falas com Deus. Ouves a voz de Deus todos os dias. Porque és meu discípulo, diz Jesus. És meu discípulo porque amas o teu semelhante, o teu próximo, como eu te amei. E é por essa razão que vais à igreja, mesmo com máscara. Ou com distanciamento. É por essa razão que tu não te afastas das pessoas. É por essa razão que tu fazes amizade com as pessoas. Para viveres nos relacionamentos com as outras pessoas, viveres o teu cristianismo. Viveres os valores que Cristo te ensinou. Viveres a ética de Cristo. Esse é o segundo aspecto. E se és meu discípulo de Jesus, tu estás a produzir frutos para o reino de Deus. Na tua própria vida, mas para que outros se alimentem do fruto que tu estás a produzir para a vida eterna. E a Sra. White, ela no livro Parábolas de Jesus, ela diz que o cristão está no mundo para frutificar, para produzir fruto. E ela diz que é a vontade de Jesus que cada um de nós possa ter o caráter de Cristo para reproduzi-lo através da nossa influência, pelo poder do Espírito Santo. Reproduzir como uma semente que está no fruto. Reproduzir a pessoa de Cristo na vida de outras pessoas. Esse é o nosso desafio de missão. Que Deus vos abençoe grandemente, prezados irmãos e irmãs, já hoje, nos tempos em que vivemos, a serem discípulos completos, a serem discípulos tridimensionais, com uma relação forte com Deus, uma relação forte entre vós, uma relação forte com o nosso próximo e um envolvimento forte na missão, levando outros para Jesus Cristo. Oro para que Deus abençoe o pastor desta igreja, a sua família, os anciãos, os oficiais, os membros da igreja, que tenham ânimo e coragem. Nós estamos a ser treinados, meus irmãos. Há provas ainda maiores que estão por vir. E os atletas, eles, antes de uma grande prova, uma grande competição, o que é que eles fazem? Eles treinam. Nós estamos a treinar. Deus está-nos a treinar. E os treinos também não são agradáveis. Muitas vezes até são mais agressivos do que a competição para a qual o atleta se treina. Nós estamos a ser testados na nossa fé, no nosso comportamento uns para com os outros, no nosso comportamento para com a igreja. Nós estamos a ser testados. Que Deus nos ajude a perseverar, porque é uma característica dos santos. Aqui está a perseverança dos santos, aqueles que guardam os mandamentos de Deus e têm a fé de Jesus. E quando Jesus voltar, possamos estar todos com os nossos queridos, prontos para receber Jesus. Ele pode voltar a qualquer momento, pode voltar hoje. Os sinais mostram-nos que falta muito pouco para Jesus voltar. E vós sois, comigo, nós somos os discípulos de Cristo. Que Deus vos abençoe grandemente. Amém. Eu gostaria de agradecer ao pastor António Amorim, não só pela mensagem, porque foi uma boa mensagem e nos lembra realmente o sentido de estarmos aqui, mas também agradecer quer a si, quer à sua esposa, por poderem ter estado connosco esta manhã. Será sempre lembrado pelo carinho e o cuidado que tiveram em vir e lembrarem-se de nós e estarem aqui connosco. Mesmo numa sala gelada, né, poderem nos acompanhar neste sábado, e teremos todo o gosto, se não for daqui a 3, 4 semanas, daqui a um ano, como o pastor dizia, podermos ter a vossa visita novamente. Nós vamos terminar este culto e vamos louvar a Deus cantando o hino número 321, Ao Mundo Vou Contar.
Deus, em nome de Jesus, pedimos a bênção para este teu povo que tu tens e que vive nos arredores deste lugar e que se reúne em teu nome, como tua família, como tua igreja. Pai do céu, conheces as orações de cada um. Eu entrego cada um destes teus filhos e filhas de todas as idades, desde os mais pequeninos aos maiores, entrego-os nas tuas mãos. Que a tua vontade seja feita na vida de cada um. Protege dos perigos, das doenças, especialmente desta doença agora, mas outras que são ainda mais mortais. Dá fé, muita fé, em nome de Jesus e muita força espiritual. Aqueles que se sentem desencorajados por alguma razão, ou que enfrentam um problema difícil de resolver na sua vida, em nome de Jesus, que eles sintam o teu paz, o teu amor e a certeza nas tuas promessas, que eles não estão sós a lutar contra os desafios da vida. E acima de tudo, não permitas que ninguém se desvie de ti e do teu caminho. Que todos permaneçam na tua palavra, em ti, na verdade, em Jesus Cristo, no seu ensino. E vem depressa, Jesus. Ajuda-nos também, dando-nos a oportunidade para nós partilharmos o Evangelho da Salvação, a mensagem dos três anjos, a todos aqueles que tu trazes com o interesse de te conhecer. Que o teu nome seja honrado e glorificado. Agora e para todo sempre, e que quando Jesus voltar possamos encontrar-nos todos reunidos para tomarmos da mão de Jesus a chave desta casa que Jesus já preparou na casa do Pai. É em nome de Jesus que nós pedimos estas bênçãos. Amém. Amém. Irmãos, como nós não podemos apertar a mão, saudar-nos, mas para podermos saudar-nos uns aos outros, eu vou propor que possamos levantar a mão e acenar uns aos outros e que esta saudação seja uma forma de dizer, meu querido irmão e irmã, eu estou contente porque estiveste aqui e eu estive contigo. Força agora, coragem. Tem ânimo, que Deus te abençoe. Eu vou orar por ti e que ao acenar uns aos outros possamos estar a dizer isto. Eu vou orar por ti. Eu vou orar por ti. Eu sei que também vocês vão orar por mim. Que Deus vos abençoe a todos. Vos abrace com o seu Espírito Santo. E que vocês sintam esse amor, esse cuidado que Deus tem por cada um de vós. Coragem, meus queridos irmãos e irmãs.